Agora atenção, tem informação, tem notícia agora. Outra informação, vem pra cá comigo aqui, olha pra cá. Ei, levanta a cabeça aí. Uma pessoa morreu e outras três ficaram feridas em um acidente no Seridó, aqui no estado do Rio Grande do Norte. Olha só, entre os feridos, uma mulher grávida. As fortes imagens que vamos mostrar é de pessoas que passavam no local na hora do acidente. Preste atenção que vamos colocar agora na tela da audiência. Solta aí, Manu. O acidente aconteceu por volta das 7 horas da manhã do sábado entre a cidade de Currais Novos e São Vicente, na BR-226. Um veículo e quatro pessoas foram envolvidos. Três dessas pessoas ficaram levemente feridas, no meio delas, uma mulher grávida. O motorista do carro, identificado por Renilson Medeiros dos Santos, morreu na hora, preso às ferragens. O corpo de bombeiros e a unidade do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, foram acionados. Há informação de que o motorista perdeu o controle do carro e capotou várias vezes. Ele ficou embaixo do veículo. A Polícia Rodoviária Federal ainda não sabe o que pode ter ocasionado o acidente. O motorista que morreu na hora, Renilson Medeiros dos Santos, trabalhava como taxista, conduzindo passageiros em toda a região do Seridó. Ele perdeu o controle do volante pelas informações, né? Que tragédia, que tristeza, hein? Para essa família, para essa pessoa aí. Bom, olha, teve um acidente grave também. Atenção, em Cruzeta, meus amigos telespectadores. Cruzeta, um grave acidente. Inclusive, Sérgio Costa, ao vivo, vai falar sobre esse acidente grave que aconteceu, né? Batida, envolvendo dos carros, né? Famílias que, na verdade, estavam nos veículos. Olha aí, teve gente que até que foi cuspida do carro, né, pelas informações. Sérgio Costa, quais as informações realmente que você tem sobre esse acidente grave que aconteceu? Boa tarde, meu amigo, mais uma vez. Boa tarde, mais uma vez para você, Mário César, para todos os nossos telespectadores. Desta feita, foi na cidade de Cruzeta, onde um jovem, né, já identificado, de 34 anos, natural de Natal, o José Raul Araújo da Silva, ele morreu de forma muito trágica. Tinha acabado de sair de uma festa, de um baile funk em Cruzeta, quando no meio da estrada ele acabou perdendo o controle e colidindo em um poste, exatamente na estrutura de um poste de energia elétrica. Ele morreu na hora, Mário César. As informações que nós temos é que ele não resistiu aos ferimentos, morreu antes, inclusive, da chegada do socorro médico devido ao impacto, à violência do impacto desse acidente. As informações ainda apontam, né, que a vítima tinha acabado de sair desse evento, desse baile funk, em alta velocidade, o que pode ter motivado este acidente, né, questão da imprudência, mas isso ainda vai ser avaliado, vai ser investigado pelo pessoal da Polícia Rodoviária Estadual. É que, inclusive, a equipe da PRE esteve lá no local para fazer os procedimentos e encontrou uma garrafa de bebida ao lado do corpo do jovem José Raul Araújo. Então, isso é um indício de que, possivelmente, ele poderia estar sob efeito de álcool no momento do acidente. Repito, todas essas questões serão ainda investigadas durante o trâmite, durante o inquérito policial. Lamentável. Segue com você, Mário César. Ok, muito obrigado, Sérgio Costa, pelas informações, né? Realmente é muito estranho, né? Da maneira que a moto se dirige e se choca com o poste, né? Será que ele pode ter adormecido em cima da moto? Pode ter acontecido isso também. Tudo está sendo analisado, vamos aguardar a conclusão do inquérito policial.